Por acaso, você tem o sonho de se tornar um pro player no CSGO? Então eu apresento para vocês a plataforma do DreamTeam.gg. A única plataforma que irá te ajudar a achar um time ideal, disputar campeonatos e ganhar dinheiro em premiações. No DreamTeam.gg, além de achar as suas estatísticas individuais no CSGO, você é guiado da melhor forma possível para se tornar um de um pro player. Não perca tempo, entre agora e faça o seu cadastro DreamTeam.gg, o primeiro link da descrição. O que é o CS.Money? A maior variedade de skins que você pode trocar ou até mesmo comprar. Escolheu, clicou, pegou. CS.Money, a melhor plataforma de skins do mundo. Galera, seguinte, hoje é um vídeo muito bacana, um vídeo muito diferente, o qual eu tenho certeza que vocês nunca viram nenhum outro youtuber de CSGO fazendo algo parecido, que basicamente eu tenho um amigo muito antigo, e talvez alguns de vocês conheçam, é o Paulinho, pros mais antigos, o amigo do Dog. Ele já é meu amigo há muito tempo, e não é um amigo virtual. Embora nossa relação hoje seja muito mais aqui dentro da internet, nós nos conhecemos na escola, no ano de 2007, talvez algum de vocês aí que esteja assistindo esse vídeo, nem eram nascidos no ano de 2007. E ele é um cara que sempre, pra tudo que eu precisei, ele me ajudou, principalmente aqui no meu canal. E ele já tá me falando há um bom tempinho que ele quer muito ter um inventário bacana no CSGO, um inventário com faca, luva, AK. Ele já estava me falando isso faz tempo. Eu digo estava porque esse vídeo foi gravado ontem à noite. Eu gravei de uma hora, tipo, tive a ideia, chamei os caras do CS.Money e gravei esse vídeo. E a reação dele foi muito legal, cara. Sim, eu montei um inventário completo pro cara. Um inventário, mano, de aproximadamente 3 mil reais. E galera, obviamente eu não iria deixar vocês sem nada, né? Tá vendo essa skin aqui, ó? M41S vidro chumbado? Bem, essa skin aqui tá Factory New. Ela custa quase 40 reais. Então é uma skin bem carinha. E eu tô sorteando nesse vídeo essa skin pra vocês. E o melhor de tudo, não tem meta de like. Então não tem aquela parada de ter que bater 5 mil likes em 24 horas. Não. Eu vou dar essa skin pra algum de vocês e pronto. E pra participar do sorteio, você tem que fazer três coisas bem fáceis. Primeiramente, você clica no primeiro link da descrição do vídeo, que é o link do CS.Money, loga lá com a sua Steam. Se você já está logado, desloga e loga pelo meu link. Demorou? Tira uma print da tela inteira provando que você entrou pelo meu link e manda pra mim lá no Twitter ou no Instagram. O segundo requisito é comentar aqui no vídeo hashtag sonho realizado. E o terceiro requisito é se inscrever no canal do Paulinho, porque, mano, ele tá se esforçando bastante com o canal, postando vídeos quase todos os dias. Então vamos dar uma força pro cara, mano. Se inscreve no canal do maluco. E aí daqui 48 horas eu vou fixar um comentário aleatório e o comentário fixado vai levar essa linda M41S pra casa. E, mano, se por algum acaso você não gosta dessa M41S, se por um acaso você não quer ela, que eu acho bem difícil, porque olha isso, mano, a skin é muito bonita. Tudo bem, mas se você não gosta dessa skin, você participa do sorteio do mesmo jeito, porque se você ganhar, daqui 7 dias você pega essa skin e troca ela no CS.Money por qualquer outra skin, mano. Você pode pegar com esse valor aqui, uma skin da hora de Alpo, uma skin da hora de AK, de qualquer arma, velho. Porque como eu disse, essa skin aqui vale em torno aí de 40 reais. Eu acho ela bem bonita, então eu acho que foi uma skin bacana aí que eu escolhi pra sortear pra vocês. E galera, agora sim, um desafio muito bacana pra vocês. Eu tô pensando de verdade fazer um vídeo exatamente igual a esse, só que dando um inventário completo para um inscrito. Ou sei lá, dando faca pra vários inscritos. Só que assim, é um vídeo caro. Então eu vou fazer o seguinte, pessoal, pra eu fazer um vídeo montando um inventário completo pra um inscrito, esse inscrito aí, pode ser você que tá vendo esse vídeo, é você mesmo? Pra eu fazer um vídeo desse, esse vídeo aqui tem que bater uma meta muito alta de 20 mil likes. Eu acho que eu bati 20 mil likes em, no máximo, dois vídeos aqui no canal. Então deixa o like nesse vídeo, explode o like nesse vídeo, manda pra todos os seus amigos, porque se esse vídeo aqui bater a meta de 20 mil likes, eu sim, vou montar um inventário completo e dar pra um inscrito humilde, ou até, tipo, pegar várias facas e dar pra vários inscritos que sonham em ter uma faca no CSGO. E é isso aí, manos. Agora, sem mais enrolação, eu vou mostrar pra vocês as skins que eu selecionei para dar com o Paulo e vou mostrar também qual foi a reação dele, porque foi, mano, muito emocionante, foi bem da hora. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, como eu já adiantei pra vocês no início do vídeo, hoje vou mostrar pra vocês a surpresa que eu fiz para o meu amigo Paulinho. E foi um negócio insano, ele ficou, mano, muito feliz. Eu praticamente me emocionei com a felicidade dele. Isso aconteceu ontem à noite, eu gravei tudo. Então eu vou contando aqui pra vocês na ordem, vou mostrando os vídeos de como foi preparada essa surpresa. Bem, eu tive essa ideia de última hora e já era bem tarde, era em torno ali das 3 da manhã. E pra quem não sabe, o Paulo trabalha com o pai dele de madrugada. Eles têm uma
empresa, então eles trabalham praticamente a madrugada inteira. Isso me ajudou, porque já que eu tive essa ideia durante a madrugada, eu tinha certeza que ele estaria online. Então, o que, que eu precisava fazer? Eu precisava comprar as skins diretamente na conta dele, porque se eu comprasse na minha conta pra depois mandar pra ele, eu teria que esperar 7 dias. E aí ele ia ver as skins no meu inventário e ia estranhar. Eu queria fazer, tipo, na hora. Então eu liguei pra ele do nada no WhatsApp, só pra pedir a conta dele. Eu já imaginava que ele ia achar que eu ia fazer algum tipo de troll, né, ou sei lá. Só que mesmo assim eu consegui convencer, porque como eu disse, a gente é amigo há muito tempo, então ele confia em mim, mano. Se ele pedir minha conta, eu empresto pra ele numa boa, porque eu sei que ele não vai fazer nada de errado. É 1 da manhã, não sei se ele tá acordado, mas vamos esperar. O cara recusou. Vamos ligar de novo, vamos ligar de novo. Alô? Alô? Não, beleza? Tá em casa? Mano, eu tô, mas eu tô um pouco ocupado. Tá fazendo o quê? Tô ajudando meu pai no bagulho aqui. Mano, você confia em mim? Depende, velho, porque você sabe como você é. Você confia em mim ou não? Não, confiar dos momentos eu confio, mas depende. Tá, faz o seguinte, eu quero fazer uma surpresa pra você, só que talvez você esteja achando que esse vídeo é uma troll, porque eu tô gravando, mas não é uma troll. Eu juro que não é uma troll, aí se você confia ou não, outros 500. Você pode me passar a sua Steam? Ah, tá bom, vou passar sim. Lógico que não, tio, louco. Confia em mim, passa a sua Steam aí, de verdade. Você não vai trollar? Não, é uma surpresa, confia. Promete, né, tio? É um negócio que você tá querendo há bastante tempo já. Mano, eu vou passar, mas... Você é louco, eu vou passar, então. Passa aí no chat e já fica online que eu vou ter que pegar o Steam Guard. Tá, demorou. Demorou? Aham, demorou. Passa aí, então, por favor. Falou. Falou. Beleza, depois que eu consegui a conta dele, ele passou certinho lá, né, o login, o Steam Guard, tudo no WhatsApp. Eu loguei lá no CS.money e ele tinha 0 de saldo no CS.money. E obviamente que eu não iria depositar 3 mil reais pra dar de skins pro cara, porque assim, ele é meu amigo. Eu também não sou retardado, né, com 3 mil reais a gente faz muita coisa interessante. Mas eu chamei os caras do CS.money, passei a minha ideia pra eles e eles foram, ó, super firmeza. Sério, eles foram, mano, demais comigo. Por isso que eu digo que é muito importante que vocês entrem no CS.money pelo link da descrição. E se possível, mano, faz uma troca lá, porque isso mostra pra eles que eu dou um feedback legal pro site e aí eles me patrocinam pra outros vídeos. E vocês estão ligados, se o vídeo bater 20 mil likes, eu vou montar um inventário completo pra um de vocês. Sim, ou distribuir várias facas para vários inscritos, vocês que decidem. Tá, eu loguei lá no site, eu vi que ele tinha 0 de saldo, então eu chamei os caras do CS.money, contei a minha história, os caras, mano, foram super gentil e eles me cederam $800 pra eu montar um inventário completo pro Paulo. E aí veio a primeira dificuldade, que na verdade não foi tão difícil assim, porque eu manjo bastante de skin, então eu consegui montar um inventário completo, muito bacana, com faca, luva e tudo, com $800. Então agora eu vou mostrar pra vocês como foi a escolha das skins. Então a gente tem $800 aqui pra montar um inventário completo pro cara. Vamos ver direitinho como que a gente vai gastar esse dinheiro, porque eu quero pegar faca, eu quero pegar luva, eu quero pegar tudo pro cara. Vamos começar com as pistolas, vai. Eu vou escolher aqui uma USP pra ele. Galera, essa USP Cortex é bem bonitinha, então aqui tem várias minimal wear. Deixa eu ver aqui, tem um float melhor. Essa daqui tem um float melhor, então essa vai ser a USP que eu vou dar pra ele, a USP Cortex. Agora a gente tem que escolher uma Glock também. Eu tô ligado que ele gosta muito daquela Glock Rebelde, porque antigamente eu tinha essa Glock Rebelde e toda hora ele ficava pedindo pra eu dropar. Então vamos ver aqui se tem uma Glock Rebelde bem bonitinha, bem daorinha. Consegui uma Minimal Wear aqui com float 0.134, então tá um float muito bom pra Minimal Wear. E a outra pistola, cara, eu vou pegar apenas skin de Desert, porque o resto ele não utiliza muito, ele não utiliza muito CZ, P250 e tal, então vou ficar só nisso mesmo. Galera, olha essa skin aqui que bacana, Desert Eagle com Meet Dragon Minimal Wear, porém o float dela tá 0.07. E pra quem não sabe, 0.069 é Factory New. Então esse aqui é uma Minimal Wear com float de Factory New praticamente, só que ainda com preço de Minimal Wear. Então vamos pegar aqui essa Desert Eagle pra ele, que é uma Desert Eagle que eu gosto bastante. Eu acho que ele vai gostar também. E ó, por enquanto gastamos apenas $26. Ele já tem skin de Alp, então vamos direto escolher aqui uma skin de K47. E mano, K47, bacana, vocês estão ligados, né? Eu não preciso... Mano, vamos ver quem adivinha. Galera, vamos pegar aqui nada mais, nada menos que uma K47 Fire Serpent Field Tested. A K47 Fire Serpent, Field Tested, Minimal Wear e Factory New, você não vê muita diferença. Vamos lá, agora a gente precisa de uma M4A4. Ó, galera, pensei aqui um pouco e, mano, eu vou ficar de Poseidon mesmo. Essa daqui, ó, com float 0.010, tá um float bacana pra Minimal Wear. E Poseidon é uma skin, mano,
Do caramba, velho. Que skin bonita, velho. De verdade. Então vamos lá. Chegou a hora crucial aqui, né? Vamos escolher a faca e a luva dele. Só que assim, pessoal, a gente já gastou aqui 369 dólares. Então a gente tem menos de 500 dólares pra pegar faca e luva. Será que dá? Não sei. Cara, faca, eu já tenho uma em mente. M9. Vou pegar a M9 Tiger Tooth. Mano, eu gosto muito dessa M9. A M9 é muito linda. Então tá aqui, ó. M9 Tiger Tooth com float muito bom, 0.024. E por último, luva, cara. Só que seguinte, a gente tem que pegar uma luva de 170 dólares. Não é uma tarefa tão simples, porque luva costuma ser bem caro. Então luva de 170 dólares, eu não sei se eu vou conseguir achar uma bacana. Mas vamos dar uma pesquisada aqui, ó. Galera, pela M9 Tiger Tooth ser uma skin amarela, eu acho que essa luva aqui vai combinar bastante, que é uma Moto Gloves Transport. Tem aqui a Field Tested, porém, tem uma aqui com float bacana, né? Que no caso, é bem essa daqui, ó, 0.270. Então vamos pegar essa daqui. Tá Field Tested, tem ali alguns desgastes, porém, vai combinar com essa faquinha. Eu acho que essa combinação ficou da hora. Pronto, vocês viram aí que eu consegui montar um inventário muito bacana, velho. Eu peguei uma M9 Tiger Tooth, peguei uma Fire Serpent, Poseidon, além de uma Glock bonita, uma USP bacana e uma Desert legal. E galera, eu ainda deixei um dinheirinho lá sobrando, e esse dinheirinho, o Paulo vai fazer um sorteio de uma skin de mais ou menos 8, 9 dólares lá no canal dele. Então por isso que é muito importante também que você vá no canal dele e assista o vídeo dele, porque eu acho que nesse exato momento ele também vai estar postando um vídeo mostrando todas as skins no jogo que eu peguei pra ele. Tá, agora veio a parte mais difícil que eu achei que eu não iria conseguir, mas deu. Eu liguei pra ele novamente no WhatsApp, ele tava trabalhando, e eu pedi que ele, mano, viesse correndo pro PC rapidão, porque eu tinha algo muito legal pra mostrar pra ele. Vamos ver se ele balançou. Mano, eu tenho certeza que ele achou que era alguma troll minha, que eu tava gravando uma troll, porque a gente trola muito um ou outro. Então eu acho que ele com certeza achou que eu ia trollar ele. E aí quando ele entrou no PC, eu falei, mano, entra ali no CS.money pra você ver o negócio. E quando ele entrou, mano, a reação dele foi muito legal, cara. Alô? E aí? Tá de boa? Tu usou a conta, tio? Trolei ela. É mentira, né? O que que você fez? Vai falar a verdade. Corre pro PC, rapidão. Agora? É, rapidão, é rapidão. Não, mas você espera 5 minutos. 5 minutos. Corre aí, rapidão, rapidão mesmo. 5 minutos, peraí. Tá, eu espero, mas cola aí. Aí eu vou ligar pra ele lá no Skype e aí a gente vê qual vai ser a reação dele. Alô? Alô? E aí? Mano, vai no site do CS.money. Meu Deus. CS.money, o que você fez, tio? Foi? Tá conectando aqui. Tá, pô! Tio, que é isso? Curtiu? Que é isso, tio? Curtiu? Mano! Que p*** é essa, velho? Mano, forcei com os caras do CS.money e eu consegui montar o inventário completo pra você. Você falou que você tava querendo montar o inventário. Mano, você é louco, tio. Você viu quanto que tem em reais aqui? 3 mil. É nóis, mano. De nada, tá? Valeu. Obrigado. Nossa, obrigado. De nada. Obrigado, esqueci. Mano, obrigado, tio. 3 mil reais, esqueci, você me deu. Você curtiu? Mano, mais do que curtir, velho. Que isso? É, dá um salve aí pro vídeo. Tá gravando? Tô. E aí, galera? Nossa, tio, você é louco. E, mano, eu quero muito, cara. Eu quero muito fazer a mesma coisa com um de vocês. Eu quero muito pegar um inscrito humilde, um inscrito que, mano, goste do canal e tem o sonho de ter muitas skins do CSGO, ter um inventário completo. E, mano, dá um inventário pra esse inscrito. Ou então, sei lá, pegar várias facas e dar pra diversos inscritos, porque aí eu acho que é até melhor, porque eu não ajudo só um, eu ajudo vários. Mas, como eu disse, pra isso eu preciso do feedback de vocês. Então, vamos fazer o seguinte, pessoal. 20 mil likes. Eu sei que a gente consegue. A gente consegue bater 20 mil likes em uma semana, mano. Eu tenho certeza absoluta disso. Então explode o like. E lembrando, pessoal, aqui no canal eu posto vídeos todos os dias às 19 horas. Então se inscreva, ative o sininho. E é isso aí, mano. Eu e Remo ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!